Salve galera, voltei aqui depois de um tempinho. Eu queria ter feito um vídeo mostrando um pouco mais do processo, mas a gente está com prazo muito apertado. Hoje faltam 10 dias para a viagem e a vovozona tá praticamente pronta. Ela não tá pronta ainda, falta alguns detalhes, uns pequenos detalhes, mas a gente vai corrigir isso aí, corrigir o que falta. E fazer algumas coisinhas ainda que precisa dentro desses 10 dias. Foi um prazo muito apertado. A gente teve que montar o mofado. Vocês acompanharam o vídeo. Também fizemos uma manutenção na reduzida da Toyota do Marcão. Essa semana agora vamos mexer no diferencial da Toyota do Marcão. O garupa mexendo no Jeep do seu Hélio. Também fizemos alguns reparos no Jeep do seu Hélio. E ainda vamos revisar o guincho essa semana. Então, tá bem apertado. Isso fora o serviço que a gente tem na oficina, as coisas que a gente tem para fazer em casa, né? Mas eu vou mostrar para vocês, fazer um resumo aqui, fazer um vídeo de como ficou a vovozona. Depois com o motor, com o câmbio e os pneus novos, enfim, todas as melhorias que a gente fez aí para fazer essa viagem. Então, se liga no vídeo, acompanha. Antes de mais nada, deixa o like, se inscreve. A gente vai gravar tudo lá na Amazônia, vou mostrar tudo para vocês. Então, se inscreve, ativa o sininho para não perder nada, beleza? Bom, galera, então vovozona, uma F7563, né? Tá com meu pai desde 94. Comprei dele há 2 anos atrás, praticamente. Desde então vim fazendo as melhorias e aí a gente em outubro de não, é, outubro de 2022, eu tive a ideia de fazer essa viagem para Amazônia e aí convidei alguns amigos, a galera topou e aí estamos aqui há 10 dias da viagem. Mostrar um pouquinho aqui para vocês, primeiramente do motor, né? Que foi o carro-chefe aí, o que nos deu mais trabalho, mais custo, né? Bom, hoje a vovozona tá equipada aí com Vortec V6 da Blazer, né? É um motor que está sendo gerenciado por uma Fulltech 300, né? Uma FT300. Tá com ventoinha elétrica. Essa caixa de filtro aqui foi o Charme, tá até empoeirado, do meu amigo Edilson. Eu fiz o projeto, ele fez os cortes para mim, fez algumas soldas. O garupa me ajudou aqui a fazer a boca, né? As soldas da boca. E aí, mandei fazer uma pinturinha bonita. Então, vovozão, ela tá com freio a vácuo, tá com disco nas quatro rodas. Mas aqui o motor é o que mais hoje deu um. Vamos dizer, uma valorizada no carro, né? Deu um upgrade aí no carro. O carro ficou muito bom de andar. Motorzão pronto aí, ó. Tá com aditivo, tivemos que mudar ali a posição de bateria. Quem acompanhou o vídeo viu o trabalho que deu pra gente chegar nesse resultado, né? E eu deixei o compressor de ar-condicionado porque eu vou colocar o ar-condicionado para funcionar. Não agora, não vai ser pra Amazônia. Não tenho mais dinheiro nem tempo, mas vai entrar ainda o ar-condicionado. A parte de motor tá com o câmbio 260F Clark. Quatro marchas, essa caixa bonita aí, tá com a tampa ali, mais o adaptação da interna ali de pino chorão da DAP Brasil, né? A capa seca também é da DAP Brasil, também deram uma força pra gente. Aí aqui nós temos os coletivos que vão com a gente, né? 4Motion Expedições, que é o Tonche, com a F75 também, Troller Adventure, o Gui, Luciano, seu Hélio, nossa turma off-road. E aí tem os nossos parceiros aí, né? Painel, Center Grap. Muito obrigado aí pela parceria. Genius Tires, também é parceiro aqui do canal, né? Contato Visual. E a Rude forneceu também alguns materiais pra gente de reboque, guincho, cinta, essas coisas. Aí vamos falar um pouquinho aqui dos pneus, né, galera? A gente usava aí uns pneus Ogro da Genius, só que para uma viagem dessa é inviável, né? O pneu é muito agressivo, não é um pneu desenhado para asfalto, né? E aí a Genius lançou agora, início de 2024, esse recap, que é um recap bem similar ao Max Trepador, né? E é um recap que já é bem usado, a galera gosta muito. É um pneu bem bonito, né? Um pneu que desenvolve muito bem no asfalto, eu já andei com ela hoje. É pouco ruído,
né, para um pneu fora de estrada. O carro ficou muito bem balanceado, eu não tive problema nenhum com balanceamento. Esse pneu era uma carcaça 285 7516, que na trena deu quase 34 polegadas, ele ficou um pouco mais baixo que o Ogro. Mesmo assim, o carro ficou com um visual muito bacana, curti bastante. Eu não andei ainda no barro, mas já tem gente que usa. O Guilherme vai com um pneu desse, o Toncho vai com um pneu desse, o Luciano vai com um pneu desse e o Marcão vai com um pneu desse. Pneu muito, muito bonito, ó, a altura do cravo, né? O espaçamento dele também é um espaçamento bacana. E é isso. Agora a vovózona tá equipada aí com novos desenhos da Genius Tires, né? Novo recap da Genius Tires. E aí, aqui a gente tem também uma coisa muito importante pra gente, cara. A nossa capota. Nossos parceiros aí, Canyon Lab. Quero agradecer imensamente ao pessoal da Canyon que fez esse projeto bacana pra gente. E isso aqui é fundamental pra gente, né, pessoal? Porque além da gente levar as coisas aqui, a gente ainda vai dormir aqui dentro. Então isso aqui vai ser a nossa casa nesses 20 e tantos dias aí que a gente vai ficar na Amazônia, né? É um trabalho muito bem feito, uma capota muito bem feita. Vamos usar bastante isso aqui, né? É uma coisa que a gente vai usar muito. Quero agradecer também ao meu amigo Garupa, da garagem Tecnojeep, que se não fosse ele o carro não tava pronto, né? A gente tá ainda falta ali a barra antitorção, que o Rony me deu, a barra que tirou do amigão. E o Garupa tá fazendo os suportes ali. O Wilson também da SS Soluções, cara, fez muito trabalho aqui para mim. Me ajudou com o endireitamento de peças, solda, torno. Cara, fez muita coisa na vovózona pra gente também. O Wilson da SS Soluções também quero agradecer. Agradecer também agradecer aos meus irmãos, né, o Eduardo e o Henrique, que ajudaram bastante também no projeto. E cederam, né, o nosso espaço de oficina para a gente fazer uma bagunça lá durante um ano inteiro, né? Isso acaba atrapalhando um pouco, a gente sabe, né? É uma vaga ali travada o ano inteiro, mas quero agradecer imensamente aí, porque o carro ficou muito bom, o carro tá muito gostoso. Fazer um agradecimento aí também à galera que tá indo com a gente, que acabaram dando uma força aí pra gente também, de algumas maneiras. Agradecer muito meu pai também, né? Que apesar dele ir na viagem comigo, cara, ele trabalhou um ano inteiro nesse carro, cara. Que trabalhou demais, demais, tá trabalhando ainda. E agradecer muito a ele também, porque se não fosse ele, o carro não estaria pronto, né? Também agradecer aí a minha esposa, Rai, que sem comentários também, que teve muita paciência comigo durante esse tempo aí, né? Bom, galera, vamos falar aqui internamente aqui. Para fazer uma viagem tão longa dessa, a gente precisa de um pouquinho de conforto, né? Não dá para fazer uma viagem dessa sem conforto, né? Então, primeiramente, comprei um parzinho de banco de Meriva, bem confortável, com regulagem de, com, né, ele corre, né, para frente e para trás. Ele regula aqui o encosto, se a gente quiser mudar um pouquinho a posição. Aí, meu amigo Rony, agradecer a ele aí pelo rádio que ele me deu, um DVDzinho, pra gente poder curtir uma musiquinha daqui para lá, né? E coloquei dois alto-falantes aqui bem escondidinho aqui atrás do banco. Fica isso aqui, ó. Aí aqui em cima eu colei um feltro no teto, ó. Deixa eu ver se dá pra mostrar. Tá vendo ali, ó? Colei um feltro no teto, igual de carro de passeio mesmo, e coloquei um isopor por baixo. Isso aqui amenizou muito a temperatura interna aqui da cabine. Esse carro era muito quente a cabine. Aí o Rony também me deu esses ventiladores, coloquei aqui, né, para ter um confortinho melhor aí de temperatura, um conforto térmico. Aí aqui no assoalho, galera, o que que a gente fez? O Garupa me ajudou a tampar aqui todos os buracos que tinha, né? Eu comprei as coifinhas daqui, coloquei as coifas para não entrar muito pó por baixo, nem caloria. E aí o que que a gente fez? A gente colocou aqui uma manta, duas camadas de manta de alumínio para amenizar o calor. Colocamos essa manta embaixo e o tapete em cima. A gente sabe que essa manta aqui vai acabar estragando, molhando, sujando. Aí depois a gente tira e troca, joga fora, sei lá. Mas para viagem, isso aqui amenizou. Você não conseguia pôr a mão no assoalho quando esse carro tava funcionando. O escapamento passa muito perto aqui da lata. Esquenta demais esse motor, esquenta bastante, né? Muito mais do que o Willys. Então fizemos isso aqui, essa forração.
O carro ficou muito confortável para andar. As alavancas permaneceram aqui. Isso aqui é um projeto que tá difícil sair do ser concretizado. Deixa eu mostrar aqui mais de perto. Isso aqui, na verdade, ele ia ser uma espécie de uma geladeira, né? Mas eu mudei de ideia, não vou usar mais plaquinha Feltier, porque ela consome muito pro resultado que dá. Mas aqui agora falta fazer a tampa. Eu fiz o desenho, fiz o molde, meu pai fez de fibra. A gente encapou com fibra e papel alumínio. E agora eu tô colocando aqui uma resina. Tá vendo? É uma resina para ficar lisinho por dentro, né? E dar um acabamento legal. Porque essa parte aqui vai ser um cooler, tá vendo? É bem fundo, cabe uma garrafa de 2 litros aqui em pé. Então isso aqui vai ser o nosso cooler. Falta ainda terminar esse lado aqui, ó. Tá na fibra ainda. Aí a gente vai colocar água gelada, as coisas geladas aqui com gelo. E vai consumindo durante o caminho, né? E aqui na parte da frente é um espaço para colocar celular, carregador, rádio, essas coisas, né? Aqui tá meio bagunçado ainda, mas vai entrar isso aqui, ó. Aqui a gente tem esse carregador aqui que vai aqui, fixo aqui por dentro depois, com uma tomada USB e mais três de acendedor de cigarro. Aí aqui eu tenho o rádio. Esse rádio, ele tá fixo aqui, tá tudo embolado aqui, mas ele tá fixo no carro, né? Ele tá ligado àquela anteninha ali na frente, que é para ter uma melhora de sinal, e ele tá ligado direto na bateria do carro. Tá desligado ainda, porque eu tenho que ligar o acendedor, os fios estão aqui ainda. Eu tenho que terminar o console primeiro, fixar ele para depois ligar isso aqui. Eu só pus o console aqui para mostrar para vocês como é que vai ficar. Aí aqui mais, né? Tá bem confortável o carro para andar, galera. Aí aqui eu tenho o suportinho de porta-copo, né? E aqui já tá o copinho aqui dos nossos amigos aí. Copinho comemorativo do Giramundo Aventura. 8 anos aí, ó, de aventura do Giramundo. Já tá o copinho aqui dentro. Aqui internamente a gente colocou uma lampadinha de LED para melhorar. Coloquei aqui iluminação de LED no velocímetro. Tá de dia, não vai dar para ver. O velocímetro está funcionando novamente. Aí aqui a gente tem o nosso módulo, né, que controla toda aí a parte de injeção do carro, que é o módulo da Fulltech. Meu pai, o bicho é engenhoso pra caramba, fez um quebra-sol aqui bem rústico, né, bem bruto aqui, de fibra. Quebra-sol para ajudar a dirigir. Meu amigo Tonchi me deu esse parabéns, que tava melhor que o nosso. Comprei uma borrachinha nova, troquei. Tag do Sem Parar já colocada. Antena de rádio. E é isso, galera. Posição de alavanca ficou bem gostosa. O carro tá bem, bem gostoso aí para dirigir. O carro ficou bem, bem confortável para andar aqui dentro, né? Eu gostaria de já estar com o ar-condicionado, porque aí eu ia de vidrinho fechado, mas ia ser muita alopração. Os caras iam me aloprar demais, então eu deixei quieto, né? Não, mentira, não coloquei porque não tinha dinheiro mesmo para colocar. Porque senão eu teria colocado sim. Bom, parte de suspensão eu não mexi nada, tá tudo original, os feixes de mola. A única coisa que eu fiz agora, eu tirei o bloqueio traseiro. Meu pai tirou o bloqueio. Porque, deixa eu ligar o ventiladorzinho, tá meio calor aqui. Eu tirei o bloqueio traseiro, pedi pro meu pai, desmontou, tirei, troquei os rolamentos. Por quê? Com o pneu ogro, ele arrastava um pouco em curva. E como o atrito do chão do pneu ogro é pequeno, com o pneu grande ele atrita mais, então o carro arrasta muito, ficava estralando. E como meu carro ainda é chavetado, eu não consegui nenhuma parceria aí para ponta de eixo traseira flutuante, né? Infelizmente, também não tenho dinheiro para comprar. Eu mantive as chavetadas originais. E aí, para evitar de quebrar ali, como já aconteceu uma vez, de abrir o rasgo da chaveta, a gente tirou o bloqueio traseiro. Então eu tô levando ele. Mas tá guardado. A traseira tá sem bloqueio, a traseira tá original, para evitar esses arrastes em curva, né? E até o carro de repente fica até um pouco mais econômico, porque isso atrita mais o pneu, faz o carro gastar mais um percurso longo. A gente tá usando o bloqueio dianteiro só, caipira, assim como o carro do Luciano e do seu Hélio. Mas aí a gente não vai ter problema, porque o carro do Toncho tem dois guinchos, tem dois bloqueios, tá com pneu grande. O carro do Guilherme também tá com pneu grande, tem bloqueio nos dois eixos, então. Gente para puxar a gente não vai faltar. Eu prefiro ter o carro melhor na estrada, né, do que um carro bom para barro e eu sofrer nesses 7 mil e tantos quilômetros que a gente vai andar aí no asfalto. Que a gente vai rodar muito mais no asfalto do que em trilha, né? Então o carro tem que estar melhor para asfalto do que para trilha. A realidade é essa. Até por isso eu tirei o ogro com uma dó no coração,
mas foi o melhor a se fazer. Detalhe, uma coisa que a gente não tinha, né? O nosso step, a gente usava o Ogro com step 2, 3, 5, 15. Aí eu vendi a minha roda 15, comprei uma roda 16 de F1000 e montei, eu comprei 5 pneus, então agora a gente tem step igual, mesmo se furar, rasgar, Deus o livre, acontecer alguma coisa com o pneu, a gente não fica descalçado com o carro torto, porque os pneus são iguais. Eu esqueci de mencionar a questão do consumo. Eu cheguei a fazer teste com ela, ela fez 6.6 de média entre cidade e estrada, né? Fiz umas 8 ou 10 médias aí, andando normal, igual gente, sem ficar acelerando muito, 6.6 de média. Lembrando que o nosso motor Willys, a melhor média que eu consegui naquele motor de misto também, estrada e cidade, foi 5.5, melhor média. E eu subi a Mogi Dutra de terceira, né, a 45 por hora. Com o V6, ele fez 6.6, eu subo a Mogi Dutra a 70 por hora de quarta, sem acelerar muito. Então, assim, além do carro ficar mais econômico, ficou de longe melhor para andar. O carro ficou um espetáculo para andar. Eu tenho motor de sobra na serra, eu não preciso ficar tuchando muito o pé, e eu tô esperançoso que ele faça até um pouco mais na estrada, mas eu não vou contar com isso não. Eu fiz uma média de cálculo na viagem, média de 5 com litro, né? Pra gente não ter surpresa. Se ela fizer mais, o que ela fizer mais é lucro. Então vamos torcer para que faça bem mais aí. Aí galera, nossa capotinha top aqui da Canyon. Bom, começando aqui pela nossa capota, né? Espetacular da Canyon. Aqui, ó, eles fizeram duas janelinhas aqui, que é pra gente fechar de noite, para evitar de entrar água aqui, se a gente quiser dormir com isso aqui fechado. O projeto inicial seria um toldo, né? Mas aí ficou meio complicado de fazer. A gente deixou para assim por enquanto, mas isso aqui depois é um projeto pro próximo, pra a gente melhorar isso aqui e acabar fazendo um toldo aqui. Mas a gente tem essa opção de fechar aqui, para evitar de entrar água e a gente quiser dormir isso aqui fechado também, né? Fica assim. Aí aqui a gente colocou uma telinha mosquiteira, que ainda não tá pronta, que eu colei ela ali em cima com cola quente, e quando esquentou soltou, não funcionou. Então isso aqui eu ainda tenho que aprimorar, porque pra gente dormir aqui, dormir sossegado, né? E a mosquiteira, que pra gente dormir a gente vai colar ela aqui de algum jeito. Vamos ver se a gente põe imã, o que que a gente faz aqui. Minha mãe costurou pra mim o velcro aqui. E aí vai ficar assim, pra gente poder dormir com isso aqui aberto, né? Porque lá na Amazônia é muito quente. Bom, aí galera, detalhe agora que a tampa da vovózona abre de novo, né? Meu pai pôs uma correntinha aqui. E aí nosso amigo Wilson cedeu uma chapa pra gente, ó, que já veio até com um detalhezinho aqui, ficou até bonito. E aí meu pai desamassou, cortou, furou, soldou, garupa soldou pra nós. E aí fez a tampa da vovózona articular de novo, ó, tá vendo? Fizeram uma funilaria chique aqui, cara. Isso aqui vai durar mais 50 anos. E aí a gente tem todas as tralhas, ainda tá meio bagunçado, porque a gente ainda tá organizando. Organizar, isso aqui ainda é peça que vai lá pra dentro da cá. Aqui a gente tem a nossa pazinha que compõe a parte do banheiro, bota. Aí tem tripé, tem minha bota. Aqui eu tenho câmera pro carro reserva, né? Aqui eu tenho meu drone, né? Que é bem pequenininho. Itens de cozinha. Então, pessoal, é aqui, ó. Meu pai fez aqui uma pia aqui, uma mesa em L aqui, né? Conceito aqui todo elaborado. E aí aqui a gente tem um pouco mais de espaço. Isso aqui eu comprei pra gente poder lavar uma louça, né? Aqui eu tenho potes. Aí aqui dentro da caixa de utensílio aqui tem os utensílios de cozinha, bucha, prendedor, tem que fazer um varalzinho ainda. Tem um fogãozinho, algumas panelas. E a gente vai ter que pôr ainda umas panelas grandes aqui, né? Isso aqui é só as coisas pequenas. Térmica, né? Com gelo. Vou tentar gravar meio rápido aqui, porque olha lá, ó. Tá armando um temporal aqui. Vamos ver se vai dar tempo. Aí aqui eu tenho 220, né? Eu tenho aquele inversor ali, ó. Eu tenho uma bateria. Tem uma bateria que eu coloquei ali. Meu pai fez uma ligação nessa bateria, que ela desacopla. Quando o carro entra em funcionamento, ela acopla, o relé fecha e acopla essa com a dianteira para poder carregar a bateria de trás. Quando desliga o carro, esse relé corta uma bateria da outra e deixa essa aqui separada. Então, tudo que eu usar aqui, se ele descarregar a bateria de trás,
não vai ter problema porque não descarrega da frente. Ele pode zerar só de trás, mas a dianteira vai continuar com carga para dar partida de manhã. Então foi um sisteminha ali, ó, meu pai desenvolveu. Bom, a gente tem as camas, né, que elas levantam para a gente poder acessar as caixas aqui. Mas aí a gente colocou o step aqui no fundo, que é uma coisa que a gente pretende não usar. Mas se precisar, tá um pouquinho mais difícil de acessar, mas tá aqui. Ali eu tenho um galão para gasolina, caso necessário. Ali eu tenho uma sacola com algumas cintas, manilhas, catracas. Essas duas caixas aqui, elas vão com comida. Aí a nossa mochila de roupa a gente vai colocar no meio dos bancos ali. Do lado de cá eu tenho aqui amarrado em cima da cama um ventilador, que é coisa que a gente vai usar todo dia, né? Aqui um saco de dormir, que eu vou usar para forrar o colchão só, colete, as cadeiras e a nossa lona, que vai ser a nossa tenda. Aí aqui eu tenho também um saco aqui com cordas e cabo de aço, galãozinho d'água, que eu vou comprar mais um, vou levar pelo menos dois. Bom, aí pessoal, aqui ficou a nossa bateria. Que é uma bateria aí emprestada pela Sportage do meu pai, uma 75 ou 70 amperes, Moura. Aqui ficou o nosso inversor, travado embaixo do banco. Bom, galera, aqui dentro ficou bem quente durante o dia, né, por causa da capota. Então a gente precisava de um ventiladorzinho, e agora tá gostosinho. Detalhe, esse ventilador deve ter uns 40 anos já, tava pifado, meu pai mandou arrumar, aí colocamos aqui dentro da vovozana. E por que o 220? Justamente para ligar isso, né? Liga aí para a luzinha aí para mostrar. Aí a gente cordãozinho de luz aqui também, ó. Tá vendo? Para a gente pôr no acampamento. Também vai ser ligado no 220. E para carregar a drone, carregar a câmera. Eu tenho uma câmera que só carrega no 220, não tem adaptador para o carro. Então é isso. E aí a gente vai dormir com a cama, né? Com a cama baixada e o ventiladorzinho jogando um arzinho fresco na gente. Aí aqui a gente tem uma iluminação de LED. Tudo identificado, ó. Meu pai marcou tudo. Aqui é ferramentas e peças. Cabos, né, para fazer algum reparo, mangueiras. Aqui ainda vai entrar óleo de motor. Aqui ainda vai entrar óleo de motor. Eu tenho filtros, todos os filtros do carro. Filtro de ar, filtro de combustível, filtro de óleo. Tá vendo? Peças, retentores, bobina. Tem bastante coisa reserva aqui dentro. Bastante peça, mangueiras. Detalhe, né? Tem um fogãozinho aqui também. Esqueci de falar do fogãozinho. E ó, tem rolamentos de roda, diferencial, rolamento de munhão, cruzeta, correia, né, de acessórios, que esse carro é uma, ele usa uma correia só para tudo, então tô levando uma correia. Bomba de combustível reserva. Aqui tem um caixinho com parafusinhos pequenos, coxins, partes, filtros, mangueirinhas finas, adaptadores, coisas de borracha. Coxinho de motor, coxinho de câmbio, tem um monte de bobeirinha aqui. Ferramentas, ferramenta, graxa. E aqui, ó, tudo separado dentro dos potinhos de sorvete. A gente teve que comer sorvete pra caramba, viu? Pra separar tudo esse pote aqui, ó. Ó. Tá vendo, ó? Aqui eu tenho algumas coisas de parte elétrica, velas, chavinhas, sensores. Aqui eu tenho suportes diversos, né? Suportes para fazer alguma gambiarrinha no mato, se precisar, eu espero que não, mas... E aqui também, parafusos, porcas, arruelas, arrebite, corrente, diversos. Isso aqui é para todos os carros, né? Isso aqui é para servir aí todo mundo se precisar. Também espero não precisar mexer nessas caixas, mas se a gente precisar, a gente tá... Tá bem equipado aí, né? Então, espero não precisar. Mas caso seja necessário, a gente tem. Esse 220 ali, galera, eu fechei e abri as duas portas elétricas da oficina com ele, num dia que acabou a energia lá. Esses dias de chuva forte aí, acabou a energia. Eu usei, consegui fechar e abrir a porta. Usei lixadeira, usei furadeira. Então o inversorzinho funciona muito bem. Para quem quiser aí mais detalhes, quiser comprar, eu vou deixar aqui embaixo o nome, a descrição desse item, cara, que é muito legal, viu? Muito bacana, gostei pra caramba. Tava meio com medo quando eu comprei, mas pelo visto vai ser muito útil isso aqui, viu? Privada? É. Aí você já até cagou, né? Aí, pessoal. Não, minha mãe. Aí, pessoal, aqui é o nosso banheiro. Vou mostrar aqui pra vocês aqui como é que monta ele, peraí.
perto de 20, eu leio, cara. Vai ter que apagar de novo. Eu vou nada. Não, apaga. Tá só a voz no fundo. Não, apaga. Aí. Então, em alguns instantes, você tem um lugarzinho aqui com um pouquinho mais de privacidade, né? Tem até uma janelinha, né? Uma janelinha. E aí aqui dá pra você trocar de roupa, dá pra fazer o número 2, mais tranquilo um pouco. Só dica, não pode ficar contra o sol, tá? Porque ele aparece a silhueta ali da pessoa ali, agachadinho. Aí aqui, ó, cadê a minha tampa? Aí aqui, ó, tem uma tampa já. Que eu vou fazer agora um banquinho ali pra nós colocar aqui dentro. E aí no mato a gente faz o quê? Põe o banquinho, não tá pronto ainda. Põe o banquinho, faz um buraquinho no chão, senta, faz o que tem que fazer. Sai, dobra e põe tudo dentro do saquinho de novo. Então esse aqui vai ser o nosso banheiro. E pra tomar banho, o Luciano comprou uma duchinha. Eu acho que eu tenho um pedacinho do vídeo aqui, se eu tiver eu vou colocar. Ele comprou uma duchinha 12 volts, enfia dentro do galãozinho e toma o banho de boa. Aqui também tem cintas, tem um monte de coisa aqui. Ó. Tem WD, limpa contato, fita, mangueiras, Durepox, pincel. Aqui tem algumas coisas de estanho, tem algumas coisas para fazer uns remendos. E aqui também, ó. Aqui eu tenho um negócio que é legal, a gente sempre leva para trilha. Tem os cabinhos chupeta, né? Para fazer alguma emergência aí. E aqui eu tenho uma morsa, ó. Não vou tirar ela daqui. Aí tem fios, tem correias diversas aqui para algum carro, caso necessite. Eu tenho facão, tenho pincel, eu tenho essas duas capinhas. Que se eu tiver que passar um atoleiro muito fundo ou um rio, de repente, muito fundo, essa capa ela tem um ganchinho, ela engancha e ela tampa esse buraco aqui, ó. São duas capinhas, ela tampa essa grade. Pra quê? Pra não pegar barro no radiador, apesar do carro estar bem alto, e também não pegar água, né? Pra ela abrir a água, assim, se a gente precisar atravessar um lugar fundo. Ela tá injetada agora, o distribuidor é bem lá em cima. O distribuidor só funciona agora só para distribuir a centelha, porque o que manda agora é o sensor de rotação, mas tem distribuidor. Mas como o distribuidor é bem alto, com essa tampa aqui, a gente consegue passar facilmente aí numa água aí um pouquinho abaixo do meu peito aqui, né? Consegue passar uma água aqui assim até a altura do paralama, a gente consegue fazer uma travessia nela. Eu espero ter que atravessar algum rio lá na Amazônia, mas não sei se a gente vai ter essa sorte. Se São Pedro abençoar com essas chuvas aí lá na Amazônia, vai ser divertido. E detalhe, a morsa, galera, ela já tem os parafusos aqui, ó. A gente fixa ela aqui no para-choque. Então se eu precisar fazer um corte, uma solda, sei lá, alguma outra coisa, que eu já usei essa morsa umas 4 ou 5 vezes em trilha, a gente fixa ela aqui e tem um ponto fixo para fazer algum reparo. Beleza? Então é isso. Esse giro aí na vovozona. Agora, daqui a alguns dias, a gente vai estar partindo para a viagem. Ah, esqueci de um detalhe. Quem acompanha o canal já viu isso, né? Mas eu tenho aqui embaixo um outro tanque, ó. E eu abasteço ele aqui embaixo do tapete, ó. Eu abro a tampa e abasteço embaixo do tapete. Esse aqui é um tanque de Sportage, que a gente tinha na oficina. A gente adaptou ele aqui. É um tanque de mais 60 litros, então eu tenho o tanque original do carro de 60. Tem mais esse tanque aqui atrás de 60. Então tem 120 litros aí de combustível e mais um galão lá dentro de 20, então eu tenho 140 litros aí de combustível, dá pra rodar bem, né? Lá na Amazônia a gente tá pretendendo rodar uns trechos lá na 319, por exemplo, são 540 quilômetros, alguma coisa assim, sem posto, então a gente tem que ter combustível reserva, que afinal de contas é um V6, né? Então é isso, turma, acho que mostrei tudo agora, acho que não faltou nada desse giro aí da nossa vovozona. Aguardem os próximos capítulos aí, beleza? Vamos colocar um trechinho agora dela rodando aí pra vocês verem como é que fica.